Vai, tá chutando, vai! Vai, bicho! Isso, isso! Vai, tá quase! Vai, negócio de correr! Vai, vai! Vai, um ataque no coração! Deixa não deixa fugir! Vai, vai, vai que é tua! Agora vai que é tua! Tiro, hein, você consegue! Vai, vai! Vai, bicho! Vai, bicho! Queima! Queima, queima, formiga! Vamos lá! Não queima, importa, bicho! Vai! Tá muito fraco, bicho! Eu não tô ouvindo! Só mais 20 de dano, bicho! Última, última! Só mais um quilômetro! Grita mais alto! Porra, última vez! Bora, grita aqui de novo! Mais uma! Minha volta mais alto que isso, meu Deus! Deu uma formiga tremendo!